Tá bom.
só bola, só bola. Thank you.
coisa, já veio o horário dele lá, porque ele chegou cedo, chegou que hora? Chegou na hora, 10 horas, hein? Goleiro lá. Depois, se for usar mais, ele já libera, né? Sei que ele mora longe. Bora, Vinícius, bora, Vinícius. Você ainda tem internet? É, porque o sinal deve estar ruim, né? Tá aparecendo ali, ele pesquisou a academia, mas tá ao vivo. Não, ele vai lá aqui, tá? Ah. Olha, deixa eu ver o sinal. O sinal está oscilando, que dá para ter. Manda um oi para... Não, manda um oi para o meu olhar. Eu vou liberar aqui o meu Wi-Fi.